Gente, hoje eu vou juntar duas coisas que eu mais amo aqui no GTA, que é corrida vai e volta e cataventos eólicos. E também os meus... Tem um coelho jogando comigo! Ih, rapaz, olha ali no fundo, pessoal, o coelho jogando comigo! Você tá doido, família, agora tem até o coelhão jogando comigo. Você é louco, olha, cadê o coelho, cadê o coelho? Tá aqui, ó. Rapaz do céu, pra entrar no ritmo da Páscoa, né? Com certeza, porque ele é o senhor Todinho, né? Gosta muito de chocolates. E galera, o negócio é o seguinte. Hoje eu vou fazer uma corrida vai e volta dentro de um túnel. E dentro desse túnel vai ter um monte de catavento eólico. É de um treinador aí que eu já fiz muita corrida de vai e volta. E vamos ver o que, que vai rolar. Deixa o likeão aí, família. Que vai ser tenso, com certeza. Com certeza vai ser tenso. Ó! Oh! Meu Deus do céu, tanto que tinha catavento eólico. Vai explodir meu carro, família. Vai explodir meu carro. Não sei o que, que vai acontecer. A gente tem que ter sorte de chegar lá embaixo antes de todo mundo. Mano, é tipo um triturador de vai e volta. Olha a galera morrendo. Todo mundo cometeu suicídio. Nossa senhora. Ave Maria, tenha sorte. Tenha sorte. O catavento eólico. Tenha piedade, catavento eólico. Tá maluco? Não, não volta. Mano, a gente fica voltando. A gente fica voltando, velho. Não é pra voltar não, família. Não é pra voltar não. Não é pra voltar não. É pra pegar o checkpoint. Yes! Peguei o checkpoint. Olha o estado do meu carrinho de golfe. Entortou todo o teto dele. Galera, que absurdo. Vai ser hoje uma corrida vai e volta 100% diferenciada. A gente vai subir nesse túnel aqui, ó, cheio de cataventos eólicos. E, velho, eu acho que vou passar mal hoje, galera. Isso é meu pesadelo aqui no GTA. Estou com muito medo. Ótimo, agora... Nossa, imagina esse caminhão descendo num alvo desses. Imagina só um caminhão desse descendo aqui. Imagina um caminhãozão desse. Galera, imagina. Olha isso. Você é louco. Ou eu vou descer muito rápido, ou a gente vai descer bem lento, igual a gente desceu com o carrinho de golfe. Caraca, mano, um triturador gigantesco. Eu já tinha feito algumas outras vezes, tipo, corrida de triturador assim, gigantesco. Mas vai e volta, velho, que coisa louca. Tá pegando fogo, galera, sujou. Tá pegando fogo, bicho. Tô em first, mentira que eu tô em first. Porque quando o cara é pro, não tem, né, malandrão? Morreu! Explodiu. Você é louco, família. Explodiu meu caminhãozinho. Eu tava no final já, velho. Só vai. Alguém me joga pra baixo, mano. O tenso que às vezes o catavento eólico... Ó, o catavento eólico, ele te joga 10 metros pra baixo... E 20 metros pra cima, velho. Essa conta não tá fechando. Desce. Não, vai cair ali pegando fogo. Tava em first, família. Vocês têm ideia que eu tava na primeira posição. Mano, vocês têm essa ideia, vocês têm essa noção que eu tava na primeira posição, velho. Agora onde que eu tô, mano? Tô em 14º, tô em 14, velho. Eu tô na 14ª posição e eu tava em primeirão, velho. Eu vou subir de jato nesse catavento eólico aí, mano. Poucas. Eu não vou fazer isso, senão vai dar muito ruim, vai dar mais ruim ainda. Já pensou, galera, subir de jato dentro desse túnel aí com cataventos eólicos? Imagina. Ok. Deixa eu venho aqui desse lado. Agora vai ser com qual carro? Limusine? Nossa. Nossa senhora, velho. Limusine nos cataventos. Ah! Não é um carro blindado igual aquele que a gente tava antes. Agora vai ser o osso. Porque a gente vai... tem muita chance de explodir. Tipo assim. Muita chance mesmo de explodir, mas eu tô com sorte.
Fala tu que eu tô com sorte hoje. Ai, fala tu que eu tô cansado. Não, não sobe. Nossa, velho, virou uma lasanha meu carro. Meu Deus do céu. Meu carro tá uma... Meu Deus do céu. Isso daqui, meu amigo, tá mais danificado do que o... Do que meus carros no BNG Drive. Quando eu jogava. Mano, eu subo 10 metros pra cima. Mano, eu desço 10 metros e subo 50. Meu Deus, eu já vi carro destruído, mas igual... Olha como que ficou a traseira dele, mano. Olha a traseira do carro, pessoal. Olha a frente da limusine. Olha a frente da limusine. Eu não tô botando fé. Eu nunca vi um carro tão destruído no GTA igual esse. Agora a gente pega, ó, o caminhão bico de aço. O bico de aço também... Ele pode explodir. Ele pode dar uma leve explodida aqui, o bico de aço. Não tem o que fazer. Nossa, já pensou a gente desviar de todos os cataventos eólicos, velho? Imagina a gente igual um tufão, velho. Ter a sorte de desviar de todos. Beleza. Vai, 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 desce. Desce. Ah, mano. Chega no final, acaba funilando tudo. Eu tô nervoso, família. Mano, vou tomar um calmante daqui a pouco que eu tô... Eu desço 10 metros e subo 50, velho. Vai, desce, mano. Eu vou ficar em último. Vai, vai, vai. Ai, mano, tô me fazendo de trouxa, velho. Boa. Boa. Nossa, eu tô... Mano do céu, começou a me dar um nervoso, galera. Um tique nervoso. A vontade que eu tenho é de explodir, mano, quando eu vejo esses cataventos eólicos. Vocês não estão entendendo. Galera que me acompanha desde as antigas sabe que isso daqui é meu pesadelo. Vocês já estão ligados, né? Ok. Tô em sexto. Ah, com esse carro aqui vai ser safe. Esse aqui é o Deluxe. Tem que só descer, ó. Você só desce. Tranquilão. Ó, só desce tranquilão, galera, ó. Só esquivando, só na esquiva. Desce suave. Desce suavão, galera. Como se nada tivesse acontecido. Pra gente superar nossos medos. Agora foi uma descida linda, hein? Nossa, agora tá sendo uma descida linda, gente. Vou nem falar muito, né? Porque vai que... Ai, chega no final, já viu, né? Chega no finalzinho, tem muito catavento. Boa. Passou bem no meio. Nossa, no meio, galera, tem... Ah, não tem. Não tem nenhum lugar que tipo, tá livre, assim. Tem... Tem cataventos eólicos em todos os lugares, pessoal. Tipo, não tem nenhum espaço bem livre no meio, pelo que eu vi ali. Brabo, brabo demais. Vamos lá, recuperação. Já tô em quinto, tô perto ali do quarto colocado. Quando é um carro mais compacto, igual o Deluxe, é tranquilo. Mas imagina só daqui a pouco quando a gente pegar mais algum outro caminhão. Foi só falar, chegou o Dani. Vamos ver se o Dani vai me trazer sorte. Falando em Dani, eu tô com saudade de fazer algum parkour com o Dani. Com algum skill test de mega rampa e tals. Vai, Dani. O Dani tem que cuidar também porque ele explode, galera. Bem fácil. Nossa, ele vai... A gente vai chegar lá embaixo feito uma... Tudo destruído. Ah, mano. Começa a rezar, limpão.
Começa. Mano, não tem o que fazer, galera. Não tem o que fazer. Você se joga. Ah, mano, não pode ser, família. Galera, quais são as chances disso acontecer comigo? Eu ainda falei, eu tava em segundo. E agora em qual posição que eu tô? Agora eu tô em nono, velho. Mas que bodega. Ô, bodega. Eu até tento superar meus medos do meu pesadelo desses cataventos. Mas é só começar a fazer uma corrida dessa daqui. Aí eu tento puxar bastante. Aí eu tento fazer algum serviço que tenha, assim, muito catavento, tá ligado? Pra ver se eu consigo superar meus medos. Mas não dá, galera, não dá. É. Muito nervoso. Boa! Brabo, brabo, brabo. Olha, eu pensei que ia danificar mais o caminhãozinho do Uni, hein? Pensei que ia danificar mais. Foi suave. Boa, tamo em quinto. Eu vou conseguir alcançar o pessoal ainda. Mano, eu queria muito superar meus medos hoje. Eu queria muito superar meus medos. E sei lá, velho, chegando numa posição boa, ter sorte. Mas eu nunca consigo ter sorte, é só azar. Quando envolve cataventinhos. Caminhão do bombeiro, família. Olha o ET, galera. O ET tá ali na minha frente. Ó o caminhão do bombeiro. Chama o bombeiro, chama o bombeiro, que o bombeiro tá online. Chama o SAMU que eu tô passando mal. Esse aqui explode também, já vi um meninão ali explodindo. Tem carro que você pode, mano, capotar de todas as formas que não explode. Agora tem carro que, meu amigo... Nossa, velho, olha o triturador, mano. Mas que salada de fruta, mano. Isso aqui é muita salada de fruta, família. Não tem o que você fazer. Mano, não tem como controlar o carro. A única coisa que dá pra fazer é você controlar um pouquinho quando você chega lá embaixo. Aí você controla e tal, né? Pra não dar uma... Pra não dar uma caída, tipo, não dar uma explodida e tudo mais e tal. Que coisa não, velho. Mas que coisa, hein, velho. Boa, passei. Olha, caí certinho. Meu, pelo estrago, tipo assim, não parece... Tipo, a gente bateu muito nos cataventos, só que o carro do bombeiro é o que tá mais tranquilo até então, gente. É o que tá mais suave. Basicamente, não teve dano nele. Não teve dano no caminhão do bombeiro, pessoal. Bem, bem, bem forte, né? Entre aspas, porque a gente explodiu antes com ele. Tem duas plataformas aqui em cima. Uma plataforma preta. E outra plataforma verde, né? E a gente vai intercalando. Às vezes a gente tá na verde, às vezes na preta. Mano, uma minivan. Um trailer de acampamento. Eu acho que eu nunca tinha feito... Mano, eu nunca fiz uma mega rampa ou um skill test com esse carrinho aqui de acampamento. Fica até a dica aí pros treinadores do GTA. Lisboinha, DG. Essa vanzinha aí, será que é boa? Isso aqui vai explodir, mano. O fino do fino. Meu amigo. O que que eu faço, família? O que que eu faço? Boa! Cê é louco! Será que destruiu o trailer, mano? Só um pouquinho, fala tu. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho.
Ótimo, estamos numa posição razoável até. Mas ó, vamos ver se a gente consegue ficar em quarto ainda. E agora, pessoal, é o nosso queridíssimo busão. Esse ônibus aqui é o bicho. Olha só, terceira posição. Tem uma galera travada aqui então. Nossa senhorinha. Nossa, esse ônibus aqui é o bicho. Esse busão aqui, o filho chora, a mãe não vê. Ô motorista, pode correr, a gangue do Lipão não tem medo de morrer. E aí é assim que a gente faz a viagem de hoje. Ó. Ai, mano, que nervoso que dá, véi. Vai, quartão. Quartão, família, quartão. Tem que ficar em quartão, família. Poucas. Mas passa logo, busão. Vai, tá pegando fogo, bicho. Chama o Samu, então. Tá explodindo. Morreu! Ah, mano. Ó, ó. Aqui na minha rua tá passando o Samu já, velho. Não dá, mano, não dá. O ônibus é o mais lesado de todos, velho. Tá pegando fogo já essa tranqueira, véia. Morreu! Até que enfim que eu passei, gente. Até que enfim. Ai, mano. Nossa, velho. Eu tô... Mano. Depois aqui eu vou até tomar um banho, velho. Você é louca da linha de chegada. Você é louco, hein, cachorro. Cadê essa linha de chegada, mano? Eu vou terminar logo essa corrida aqui que eu tô passando mal já, família. Tô passando mal já, mano. Eu não sei por que, velho, que eu sou tão azarado assim com advento eólico. Quem também se identifica igual eu? Ai, mano, é isso, família. O importante é a gente conseguir terminar, mano. Não quero nem ver a minha posição, não quero ver nada. Não quero ver nada, pessoal. Esquece. Eu sei que muita gente levou em IC também, mas eu não. Eu não. Ufa. Não tava contando com o NC não, gente, mas nem levei, né? Deu pra terminar. Ah, galera, ó, tô nervoso aqui, tô suado já, galera, tô suado, ó, tô suado. Então deixa o like aí, espero que todos vocês tenham se divertido. Vejo vocês no meu próximo episódio de GTA. Se inscrevam no canal, um abração aqui do Lipão. Até a próxima e fui. Tchau, tchau. Nossa, mano, vou até tomar um banho, velho.